Hoje, vamos homenagear um artista que deixou saudades na cultura brasileira. Odair Terra vai até a cidade de Machadinho, no Rio Grande do Sul, para relembrar a história do cantor José Mendes. Ouvi a mulher gritando, este vidro é uma parada. Para, vidro, vidro, para, vidro, vidro, para. Muita emoção e surpresas. Já estamos no ar. Eu vou contar da onde é que sou crioulo. Pra quem não sabe, qual a minha biografia. Assim nos pago lá de Lagoa Vermelha. Eu fui criado na terra de vacaria. Sou conhecido por esse Brasil afora. Sendo preciso, não tem noite, não tem dia. Sou conhecido por esse Brasil afora. Sendo preciso, não tem noite, não tem dia. É... Segura, Brasil! Sou um gaudério criado em todo rigor. E tenho orgulho de ter nascido nesse chão. A evolução modificou minha querência. Muitas cidades tiveram emancipação. Nasci na serra, na costa do Rio Pelotas. São José do Ouro, Machadinho, Barracão. Nasci na serra, na costa do Rio Pelotas. São José do Ouro, Machadinho, Barracão. Sou peão de estância, cantador lá de Esmeralda. Fiz esses versos pra minha querência amada. Lembro a primeira serenata que cantei. Lembro meu laço, meu machado e minha enxada. Pulei fogueira nas festas de São João. Terra bendita, não te esqueço nem por nada. Pulei fogueira nas festas de São João. Terra bendita, não te esqueço nem por nada. Graças a Deus nasci com esse de privilégio de ser artista e levar a vida cantando. Fazendo verso, levantei do pó da terra. Meus velhos pais e meus irmãos estou lembrando. Aos meus amigos vacarianos, meu abraço. E para os outros, meu palavrão cabanando. Aos meus amigos vacarianos, meu abraço. E para os outros, meu palavrão cabanando. Segura, Brasil! Que coisa boa, né? Obrigado a vocês todos que estavam aí, que lá estão curtindo o nosso encontro no Brasil inteiro. Estou muito feliz, como a Carol Porto já se apresentou, já comentou o nosso tributo ao grande José Mendes, maiores artistas do Brasil, do, claro, Para Pedro. Quem que não cantou, quem que não ouviu? E hoje, feliz demais com a minha produção, poder estar aqui na cidade de Machadinho, poder fazer essa homenagem, esse tributo a ele e juntamente com a família inteira do Zé. E eu estou muito, muito feliz, depois de muitos anos, a gente tem uma história muito grande com a família do Zé Mendes, do saudoso Zé Mendes, e está aqui ao meu lado também a esposa dele, a Isabel. Tudo bem, minha querida? Aliás, eu não tenho nem sei como é que eu vou te entrevistar, porque na verdade eu estou emocionado de poder contar a história, porque eu sei que meu pai contribuiu muito para a história do Zé Mendes, e eu estou aqui sem emocionar e estar ao teu lado, viu? Eu já estou emocionada também. Tu sabes que eu represento a família Zé Mendes. Nós temos duas famílias, que é a família Zé Mendes e José Mendes Júnior, e os meus netos, Vitória e Leonardo Mendes. E o Roberto representa Roberto Mendes e a família Mendes, né? Isso. É, você, Roberto. Prazer te, depois desses anos todos, nós distantes, te encontrar agora nessa TV mais ouvida e mais famosa para nós aqui no Rio Grande do Sul, que é a TV Aparecida.
nós temos uma história bacana para você que, nos, que está aí no Brasil curtindo o programa. É, até eu falei para a minha produção que nós tínhamos que fazer essa homenagem ao Zé Mendes, que nós temos uma história, igual eu falei agora há pouco. O meu pai foi empresário do Zé Mendes, muitos Sim. anos. Inclusive, quando o Zé Mendes faleceu, o meu pai era empresário do Zé Mendes. Está aqui a esposa, a Isabel, nossa querida amiga, o Roberto Mendes, que é irmão do Zé Mendes. Inclusive, quando o Zé Mendes faleceu, o meu pai e o Zé Seguiu. E o Roberto fizeram alguns shows ainda, alguns Sim. bailes. Seguiu e agora, e eu fico feliz demais, como eu sempre falo aqui na TV Aparecida, porque aqui a gente é uma família. E eu poder também entrevistar a Isabel, entrevistar o Roberto Sim. e também juntamente os filhos. Olha que maravilha. Olha Sim. que maravilha, seguindo os passos do pai, representando também a família Zé Mendes. Também tem, olha, filhinho, olha que bacana aí, ó. Essa prenda. Aí. Thaís. Olha, vem aqui um pouquinho pra frente, Thaís. Vem aqui. Chega mais, minha filha. Aí. Isso é cultura, isso é tradição. E tem gente ainda, Sim. Isabel, que fica jogando a vida fora. Né? É fica usando drogas, fica aí bebendo e dirigindo, fazendo Sim. burrada nas estradas, brigando com o pai, brigando com a mãe, né? E a vida é tão bela e passa tão rápido. É, vamos aproveitar a vida, vamos aproveitar a cultura, entendeu? Isso que é bom. Bom, agora eu quero convidar vocês, Sim. e a Isabel também, que é a esposa do Zé, tá. para nós acompanhar uma matéria que eu fiz também com a nossa amiga, a Berenice Azambuja, né? Que amiga. História, né? O Brasil é amiga, motorista, fez, foi tudo pouco, foi? Foi tudo, moraram juntos, o Zé Mendes veio a Porto Alegre, morou na casa da Berê, e depois foram tocar juntos, trabalharem juntos, é uma baita verdade. Amiga, profissional, nossa, assinou muita coisa pro verdade. Zé. Vamos curtir essa matéria comigo, vocês são os meus convidados. É isso aí, Odair. Cantor, compositor e ator, José Mendes nasceu em Machadinho, no distrito de Lagoa Vermelha, no Rio Grande do Sul. Eu e a Marte sempre... Para Pedro, que virou filme e rendeu até tema de escola de samba. O José Mendes, né? Verdade. E o teu pai era um empresário do Zé, e eu tocava pro Zé, né? Verdade. Cantava, acompanhava, ele gravou você antes. Você também dirigia, ele tinha uma rural naquela época, não era? Tinha uma rural. Ou era a Veraninha? Rural, né? Dirigia, a rural era você que dirigia. Tinha um conjunto, verdade. Eu tocava o baile, né? Pra ele, e depois... eu acompanhava o show, né? Eu lembro. Dirigia também. E fazia um... Eu era... Naquela época fazia tudo, né? Exatamente. Bom, Berenice, nós estamos aqui nesse papo bacana, e o Brasil te vendo, matando a saudade de você. Inclusive, nós estamos fazendo também um tributo ao Zé Mendes, por isso que nós estamos aqui em Machadinho, com a família Zé Mendes e tal. Qual o música que o Zé gostava quando você participava do show dele, do baile? Qual música o Zé gostava mais que você cantasse? Não, fora o disco Velho Gosta. Você lembra? Não, porque quando nós trabalhamos juntos, eu não tinha gravado ainda, não tinha, ele sim, havia gravado o primeiro disco dele, ele veio já para Porto Alegre com um CD, certo. Debaixo do braço, Zé Mendes, mas ele tinha um estilo diferente de cantar, era trinado a voz. Isso, dele. É verdade, bem verdade. Trinado. Bom. E daí ele foi morar na minha casa, ele morou na minha casa por um tempo. Isso, saudou Zé Mendes, né? Zé, para aí um pouquinho, Zé, porque eu sou de origem espanhola com português. E eu canto, sempre cantei com falsete. É. Né? E daí eu digo, Zé, tira esse trinado e coloca um falsete assim. E não, eu não esqueço, lembro até hoje a música, eu digo, treina essa música assim. Ah, assim, qual que foi? Você lembra? É uma música... É popular brasileiro. Não lembro agora qual o autor, o cantor. Tá. Mas dizia assim: querida, quero lhe dizer que toda minha vida entreguei a você. Segura!
da TV Aparecida. Queridos ouvintes que nesse momento estão me ouvindo através da canção, por minha estreia no rádio e no disco, vocês merecem uma explicação. Não vim em busca de fama ou dinheiro, quero que entendam a minha intenção. Estou tentando preencher a lacuna deixada por meu estimado irmão. Segura, Brasil! Eu jamais julguei ser seu substituto. Infelizmente a fatalidade levou Gaúcho do Para Pedro para morar lá na eternidade. Tenho certeza que o Mano Zé lá no infinito contente ficou por eu seguir essa sua carreira que ele em vida tanto preservou. Não há de faltar alguém que mais tarde vá criticar o meu modo de agir. Mas Deus lá do céu será testemunha e minha intenção é somente servir. Seguirei fiel a carreira do Mano, nem que eu tenha que lutar sozinho pra dar amparo à nossa mãezinha, José Mendes Júnior, que é o seu filhinho. Obrigado, Roberto Mendes, obrigado. Irmão José e Arthur deixaram no mundo bastante amizade e muitos fãs neste Brasil afora que até hoje choram de saudades. Eu concluí que somente cantando conseguirei o que tanto almejo, agradecer os que lhes ajudaram e que lá no céu deve ser seu desejo. Emoção, emoção, emoção com o Roberto Mendes. Tá aqui, ó. Vamos mostrar aqui o mais novo trabalho com você, Neilo. Pode ser? Esse é o trabalho, o mais novo trabalho do Roberto Mendes, irmão do Zé Mendes, saudoso Zé Mendes. Bom, Roberto, já não vou Sim, conversar. Tá Agora tranquilo. Eu quero conversar com a minha querida amiga Isabel. Tá chique, bonita. Já deu um close obrigada, nos olhos dela aqui, já, obrigada. Renato. Isabel, quantos anos você foi casada com o Zé Mendes? 5 anos e 10 dias. Como é que foi pra você, nesses 5 anos, conviver com um dos maiores artistas do sul do país, que representou o Rio Grande do Sul, com a música Para Pedro, filme, todo mundo querendo ficar perto do Zé. Como é que foi para você? Ser a companheira de Zé Mendes não foi difícil, porque o amor constrói tudo, o amor une, Verdade. O amor enriquece, enobrece, aumenta, tudo funciona. Quando nos conhecemos, realmente o destino nos uniu. Só que ele era muito carinhoso, era um homem moderno, ele gostava. Tanto que eu ganhei uma televisão 2 meses antes dele falecer, a televisão colorida. Ah, que maravilha. Foi das primeiras televisões de Porto Alegre, né? Se colocava lá. E ele quando chegava de viagem, fazia as excursões de shows, de bailes, o que ele comentava com você do show? Ele comentava o que aconteceu no show, do público, o assédio, fotos, o show foi maravilhoso, deu muita gente, como é que é? Ou não? Não, ele comentava. Né? Pediu alguma opinião? Não, ele comentava, dava muita opinião, arrumava as coisas e tal. Só que no outro dia vinha a parte principal. Quem acertava as contas com o teu pai, querido, terra, era Maria Isabel. Era você. Aí tu imagina um gringo negociando com uma outra, com uma cor que eu tenho sangue de árabe, né? Imagino. Mas nós nos dávamos muito bem. O terra era um cara muito Coisa trabalhador, boa. Né? Ele era um cara que ele saía de carro e dizia assim, vou buscar. Ele falava pra nós assim, ele falava pra minha mãe assim, eu vou ali e levava 3 meses pra ele voltar em casa. E nós tava lá, tinha que vender jornal, vender vassoura. Bom, depois eu vou contar a história do meu pai. Ô, meu querido Roberto Oi, Mendes. Oi. Reúna a família, vamos cantar mais um sucesso pra nós. Tá, então assim, Odair, pro povo do Brasil, porque os duetos de Gaita, Bertuzzi's, que deixaram a história, claro, partiram deixando saudade. E graças a Deus tenho 2 filhos e eles tocam as músicas. Bertuzzi toca dos Mirins e agora ele vai tocar do Albino Manique,
é a música... Madrugada? Madrugada. E não é qualquer um que toca isso aí, não. Vamos ver. Segura, Brasil! E é pra dançar, moçada, o Brasil inteiro. Mais sucessos da carreira de José Mendes. Vai rolar muita emoção. Dedicado, tudo, entendeu? Assim, ó, é uma falta irreparável. Desculpa a emoção. Não perca. Já agrada meu patrão, claro, já estamos de volta com o nosso tradicional encontro. Obrigado a vocês todos pelo carinho. Vocês estão comigo nas minhas redes sociais, no Instagram, muito obrigado pelos recados. Obrigado a vocês também pelos recados para os meus convidados, você do meu Facebook. Inclusive, se você quiser rever os meus programas que passam aqui na TV Aparecida, você pode se inscrever no meu canal no YouTube, programa Odair Terra, e você vai curtir tranquilo aí no conforto da sua casa, curtir os nossos programas, viajando pelo Brasil, contando as histórias da nossa música brasileira. Bom, como estou falando desde o início, nós nos encontramos aqui em Machadinho, no Rio Grande do Sul, aqui inaugurando, né, o Galpão José Mendes. Já está um churrasco, a costela, o fogo de chão. E, claro, vamos fazer um tributo ao saudoso José Mendes, com a família Roberto Mendes, está aqui com os filhos, e a minha querida amiga a Isabel, que é a esposa do Zé Mendes. E também recebendo outros convidados para essa homenagem, claro, e esse tributo. Esse cantor também que vai se apresentar agora, também foi amigo do meu pai, já gravou muito tempo os programas do meu pai. E eu gostaria que vocês recebessem com carinho vocês aí no Brasil inteiro, que eu estou falando do Machado e os filhos de Vacaria. Segura, Brasil! Coisa linda de ver um bailezito na fronteira, minha gente. Fui tocar um bailezito lá pras bandas na fronteira. O baile corria solto só na base da vaneira. Eu puxava esta acordeona, mais ou menos deste jeito, que fandangaço bagual pra ninguém botar defeito. Ai, quanta saudade deste fandango que eu toquei lá na fronteira. Ai, quanta saudade da paraguaia que arrepiou minha cabeleira. Este fandango gostoso eu toquei lá na fronteira. Que festa bem animada que levantava poeira. Conheci uma paraguaia linda, saibuera e faceira. Tinha um corpinho gostoso de arrepiar a cabeleira. Ai, quanta saudade deste fandango que eu toquei lá na fronteira.
da Paraguaia que arrepiou minha cabeleira. Mulher bonita e dinheiro nunca se dispensa, meus amigos. Segura, Brasil! Famoso Machado. Tudo bem, Machado, meu querido amigo? Obrigado pela plateia aí. Prazer. Prazer enorme estar junto com você. Obrigado, meu querido. Esse grande herdeiro, como falou meu amigo Zé, o Roberto Mendes. Obrigado, meu amigo. Herdeiro fazendo aquilo que todo mundo gosta. Você está de parabéns. Teu programa é uma maravilha em todo o nosso Brasil e para fora também. Obrigado. Machado, esse aqui é o primeiro trabalho, o segundo, o terceiro, o quinto. Qual? Vamos mostrar aqui, Renato, por gentileza. Esse aí é o vigésimo trabalho. Rapaz, quantos anos você tem de carreira? Uns 12. 12? 43 anos. 43 anos. E você continua tocando os bailões, fandango por aí? Mas à disposição, tem telefone aí na tela. Bacanês, teu irmão também, tudo bem contigo? Irmão. Tudo bem. Ele veio me dar um costado aqui, meu irmão querido, meu irmão do Rival. Seja bem-vindo também, nossa viu? Banda estamos aí. A cavalgada ocorreu no Machadinho Termas Hotel e reuniu inúmeros fãs de José Mendes. O meu Picasso velho era um cavalo que foi bem ensinado e muito mansinho. Quando eu tinha preguiça de buscar o gado, o meu Picasso velho trazia sozinho. Ó, nós estamos aqui fazer um agradecimento muito especial. Já nós vamos continuar esse papo com a família Mendes. Quero agradecer também toda a direção aqui do Termas, Machadinho Termas Park. É, muito, muito bacana. Obrigado ao Juarez, obrigado a Gilberto, a Suzy, enfim, toda a família, né? Toda a família aqui do Machadinho Park Hotel, onde eu me sinto em casa. Parabéns pela sua iniciativa de fazer essa linda homenagem e também tributo ao José Mendes, esse galpão aqui. Inclusive, ô Renato, vou mostrar um pouquinho da licença aqui. Renato, vem aqui só um pouquinho. Deixa eu passar aqui na frente da câmera. Pro Brasil, vem aqui comigo, Brasil. Antes do Machado cantar, vamos mostrar aqui a costela fogo de chão. Olha só que maravilha. Bom, você que gosta sabe que o gaúcho faz um churrasco bom. Mas olha aqui, isso é especial para você, meu amigo da TV Aparecida. E em breve, tá lá o chefe, em breve, inclusive, já estão fazendo televisão que vai ter um cheiro, não é isso, produtor? Já, né? É. Cadê o chefe? Chefe, vem aqui, chefe. Vamos, nós estamos ao vivo aqui mesmo para a TV Aparecida. Chefe, vem aqui, tudo bem contigo? Como é que é o seu nome? Arnildo. Arnildo? Isso. Da onde que você é, Arnildo? Tô daqui mesmo. Daqui de Machadinho? Isso. E me diz uma coisa, quanto tempo, como é que é o preparo desse fogo de chão da costela? É só... Mas tá quente aqui? Tá quente o negócio aí. Tá, então vai lá, fala aí. Cerveja preta e sal grosso. Só, quanto tempo vai ficar cerveja aí? Cerveja branca, aliás. Tá, quanto tempo vai ficar aí? Mais 6 horas de fogo. É. O Brasil é um país unido, mas cada estado tem sua tradição. No meu Rio Grande é rodeio crioulo, em outros estados é festa do peão. No Mato Grosso é polca e chamamé, no meu Rio Grande é xote e vaneirão. Através deste chamamé, quero agradecer ao meu povo querido do Mato Grosso do Sul, Paraná, Santa Catarina e meu Rio Grande do Sul. Agradeço
agradecer este povo querido, este estado onde já passei, lá pra Rondonópolis, também Jaciara, lindas cidades onde trabalhei, São Luís de Cáceres, Mirassol, Oeste, em cada cidade das dias fiquei. O meu abraço a esta boa gente, já estou com saudade de todos vocês. De Quatro Marcos eu tenho saudade, e Barra do Bugres também Tangará, lá de Sinop e Paranaíta, Alta Floresta e também Cuiabá. Eu vou embora e passo em Campo Grande, passo em Curitiba lá no Paraná. As catarinenses, o meu forte abraço, chego em Vacaria e vou descansar. Que musicão, meu querido amigo Machado, obrigado pela tua presença aqui no nosso programa. Fiquei muito feliz também de revê-lo e saber que você foi muito amigo do meu pai também. Seja sempre bem-vindo aqui no nosso encontro, tá? Maravilha, obrigado, obrigado, Odair. Você é um amigaço ainda, continua. Eu tenho aquela herança que você está trazendo para nós estarmos juntos sempre. Então estou aqui, claro, você está acompanhando o programa, o Brasil inteiro. Estou aqui em Machadinho, no estado do Rio Grande do Sul. Claro, né? Fazendo a inauguração e também o tributo ao José Mendes. E tá aqui essa linda menina aqui, que é Mendes também, que é filha do Roberto Mendes. Tudo bem com você? Como é que é teu nome? Thaís. Hã? Thaís. O que você faz? O que você toca aqui, Thaís? Bumbo legueiro. Bumbo legueiro? Então fala mais alto pra pessoa aí. Como é que é? Você tem quantos anos? 10. 10 anos. Você é casado, solteira ou viúva? Solteira. Solteira. Bom, e agora que também tá o trio aqui. Tudo bem contigo, pandeirista? Tudo bom contigo? Como é que é teu nome? É Ismael. Ah, Ismael do quê? De Abreu Guimarães. Guimarães, é? Você é filho do Roberto Mendes? Sou filho. Quanto dele. Quanto tempo que você é artista, canta? Ah, tô cantando há pouco tempo agora, uns 3 meses, mais ou menos. Então tá bom. E você quem que é? José. José? Aham. E esse bigodão, José? Quantos anos você tem, José? 16. 16. Ah, engraçado, eu não sei porque quando a pessoa fica com 15, 16 anos, deixa o bigodinho, né, rapaz? É engraçado, tá bonito. Estiloso. Hein? Tá bonito, hein? Pra ficar mais velho, o bigode, é isso? Uhum. E tá namorando muito? Ninguém tá vendo no Brasil. Quantos namorados você tem? Ó, fixa. Tem que ser. Ah, parabéns. E você, ô Galdério? E aí? Como é teu nome? Arthur. Arthur, olha pra câmera, Arthur. Você também, quantos anos que você toca acordeon? Faz 2 anos. Então faz o seguinte, faz um solinho pra mim aqui, enquanto você tá nervoso aqui. E eu vou pro... Vou chamar, claro, um mechanzinho, volto já já, não sai, porque é rapidinho. Hoje aqui, homenagem ao José Mendes. Meu coração palpita, linda mesmo de verdade. Desde o momento que eu vi essa gaúcha, tem um laço que me puxa, quase morro de saudade. Foi numa festa, fui com ela conversar, era linda de encantar, dessa gaúcha gostei. Foi nessa hora que eu fiz a tentativa, deixei ela pensativa e seu amor eu conquistei. E um certo dia ela pra mim escreveu, e na carta esclareceu toda a sua grande dor. Tinha uma cerca que a nós nos separava, seu pai não concordava com o nosso grande amor. Na mesma hora eu escrevi a resposta e mandei junto uma proposta, eu vou mostrar minhas qualidades.
pois essa cerca que tem um dia eu desmanche. Vou buscar você pro rancho pra nós ter felicidade. Vou longe decidir uma parte. De manhã cedo, isto era num domingo, eu montei no meu pingo e fui passear lá na fazenda. E em poucas horas eu cheguei na casa dela, eu olhei lá na janela, estava linda minha prenda. Veio de casa e o velho com a cara feia disse: moço, você apeia, puxa o pingo pro galpão. E aí no gancho pode pendurar o talho e vamos passando pra sala pra tomar um chimarrão. E no assunto com o velho eu falei, pra ele me apresentei, sou cantor e violeiro. No pé da letra me respondeu no momento, a minha filha pra casamento só casa com fazendeiro. E essa resposta me feriu até a alma, mas eu não perdi a calma, mas tremeu a minha voz. Ele me disse, aí perto mora um vizinho, vou mandar buscar um pinho pra você cantar pra nós. Vem o violão e no momento eu afinei, todos da casa saudei, só fiz versos de ideia. E com destreza eu solava o violão, e o velho achando bom, piscava o olho pra velha. Na retirada o velho não morou nada, quando foi de madrugada eu roubei a sua filha. Vivemos bem nesta vida de casado, sou genro mais estimado de toda a sua família. Vivemos bem nesta vida de casado, sou genro mais estimado de toda a sua família. Encontrei a gaita velha que José Mendes perdeu lá na cancha do Silveia. Que museu, e ninguém mais tocou nela depois que o José morreu. E ninguém mais tocou nela depois que o José morreu. Esta homenagem a meu querido irmão Zé Mendes, uma das vozes mais lindas deste Rio Grande. E a pobre da gaita velha, muito judiada, ficou nos mandangos de galpão, nos bailes que ela animou. Toda furada de bala das peleias que enfrentou, e seus baixos já estão gastos de tanto que o Zé tocou. E seus baixos já estão gastos de tanto que o Zé tocou. Mesmo assim comprei a gaita do Zé Mendes pra lembrança, e vou mandar reformar, ficar pra minhas tocanças, porque quero tocar nela por essas minhas andanças. Só vou deixar pro seu filho e pra Esmeralda de herança. Só vou deixar pro seu filho e pra Esmeralda de herança. Quando eu abro a gaita velha, abri o meu coração, com teu toque missioneiro de pandango de galpão. Com esta gaita nos braços só me traz recordação. Até parece que estou vendo José Mendes, meu irmão, com sua gaita nos braços de oito baixos de botão. Roberto Mendes, que maravilha, hein? Vamos mostrar aqui, ô Neilo, o mais novo trabalho do
Roberto Mendes, claro, estamos aqui fazendo esse tributo, essa homenagem ao nosso saudoso José Mendes. Eu sempre estou falando o Brasil inteiro da Terra Show. Se você quiser levar o Da Terra, levar seus convidados, mostrar para o Brasil todo o que você tem de turismo, o que você tem de festa religiosa, o que você tem de artista na sua cidade, é só você entrar em contato telefônico que está no seu vídeo, falar com o famoso Fatinho Pokémon e ele vai te dar maiores informações para você levar o Da Terra e, claro, mostrar aqui na TV Aparecida para o Brasil inteiro, nos quatro cantos do país, tá bom? Então liga agora, é o WhatsApp e ele vai atender você com o maior carinho para dar maiores informações. Inclusive, pode levar o Daité, levar a Isabel e levar esse grupo, a família Mendes e o Roberto Mendes cantando. Pode ligar agora, que nós vamos aí na sua cidade, no seu estado, tá bom? Sim. Minha querida amiga Isabel, vamos lá, nós estamos falando, e eu gostaria que você falasse uma coisa, que lembrança que você tem do meu pai, para o Brasil inteiro que a gente está falando isso, que o meu pai foi empresário do José Mendes, inclusive até estava com o nosso acidente, só não estava na van, né? Na Veraneio, aliás. Veraneio. E eu gostaria que, o que você tem de lembrança do meu pai? Eu tenho de lembrança do teu pai, em primeiro lugar, a idoneidade dele. Foi a pessoa que foi até os últimos segundos do José Mendes, empresário, porque o Zé pegou empresários... Não grato. O meu pai era empresário ou era mais que empresário para o Zé? Ele era empresário e amigo, mas ele era um conselheiro também. Porque o teu pai tinha o lado comercial muito forte, né? Aquela coisa, então, o artista, ele vai mais para o lado da música, né? É, verdade. E deixa, então, o Terra, além de ser amigo, né? Os casais, nós saímos juntos, ele era um conselheiro profissional. Eu quero dar um abraço bem apertado, um upa, como eu gosto de dizer, a família Terra, porque é numerosa, né? É grande. As filhas, esposa, irmã, irmão, nossa, parabéns, assim, ó, muito obrigada por ter feito esse carinho. E também, não vamos esquecer, né, que tu faz aniversário junto com o Zé Mendes. Verdade, né? Isso mesmo. Que carinho, é, né? Verdade. Eu te... Um grande abraço. Obrigado, minha querida. Upa de felicidades. Me diz uma coisa. Quero agradecer também. Pode falar. Eu quero agradecer ao Termas, né? Ter nos trazido aqui, ter nos convidado, né, para essa homenagem, agradeço. Juarez, Luiz, toda a direção, né, porque ninguém faz nada sozinho, né, eu acho, imagino, formou uma equipe aí para movimentar, fizeram o galpão, a toque de caixa, tal, realmente, muito obrigada pelo carinho, nos hospedar aqui, tal, nos trazer até aqui. Muito obrigado. Parabéns, um grande abraço. E parabéns também, porque o hotel é maravilhoso. Verdade, né? Aqui é chique. Bom, é chique de último. Me diz uma coisa, o Zé fez quantos filmes? O Zé fez três filmes. Três filmes, né? Inclusive, até meu pai participou dos filmes, né? Participou do um, né? Do A Morte no Marca-Tempo. A Morte no Marca-Tempo. Muito bonito, não é? Em vez de ouvir a missa como manda Deus, ficam aí jogando e bebendo como uns pecadores. O que é, padre? Cala a boca! Como meu afilhado, devias dar o exemplo. Como é que surgiu, vamos contar um pouquinho da história, como é que surgiu a música que levou o Zé além sul, país, que inclusive tem até uma homenagem de escola de samba do Rio de Janeiro, se não me engano. É isso, né, diretor? É, viu, Isabel. Como é que surgiu para Pedro na vida do Zé Mendes? Olha, para Pedro... Para quem não sabe. Na vida do Zé Mendes... Antes de você comentar, faz só um pedacinho para Pedro, só um versinho. Só para dar uma continuidade aqui. Era um baile lá na serra, na fazenda da Ramada. Foi por lá que o tal de Pedro se chegou de madrugada. Só escutei um zuzum. Na fazenda da Ramada, foi por lá que um tal de Pedro se chegou de madrugada. Só escutei o zum-zum, mas não sabia de nada. Só via a mulher gritando: esse pelo é uma parada. Para pelo, pelo, para pelo, pelo, para pelo, para pelo, para pelo, pelo, para. Era Pedro lá no canto, beliscando a namorada. Para Pedro, Pedro, para Pedro, Pedro, para Pedro, para Pedro, para Pedro, Pedro, para. Aí deu o gaúcho, foi. Para Pedro. Ô, Zum,
Essa é que mata a gente de saudade. Como é que surgiu essa letra, essa música na vida do José Mendes? Essa história foi me contada pelo falecido Portela de Lavi, que era coautor do Parapente. Ah, tá. Então, imagina, se foi contada pelo coautor, ela é verdadeira. Claro. Foi em Santa Rosa, eles estavam num lugar parando lá, eles estavam, viajavam de Kombi, aquelas excursões, né? Uhum. E tinha um senhor que estava ali, alcoolizado, tudo bem, ali, soluçava e dizia, para, Pedro, para, Pedro. Uhum. E aí, eles, uhum, dois, aí o Delavi disse, Pedro, tu já ouviu aquilo ali, Mendes, que chamava? Tu ouviu o que ele está dizendo? Né? E aí os dois começaram e dali surgiu a música, contada pelo De Lavi. Que maravilha. É. Mas o Zé Garando nem imaginava que ia ser eu não sei se total do Parapedro, que o Zé, né, tinha de versinho, de coisa, isso a gente não tem como saber. Verdade. Né? Mas realmente os dois, né, autores. Isabel, me diz uma coisa. Um abraço à memória do De Lavi. Claro. Me diz uma coisa. Se o Zé, José Mendes, estivesse vivo, o que, que você gostaria de falar para ele? Eu queria que você olhasse para aquela cama daquele rapaz e falasse para ele. Eu sei que ele está aqui com a gente, mas eu gostaria que você... Ah, ele estaria um coroa muito bonito, né? Com 79 anos, né? E nós garanto que teríamos mais os dois filhos, teríamos três filhos, né? Porque quando o José, o triste acidente, eu perdi uma, né? Tive uma perda, né? Então, realmente, dois a gente sabia que teria, né? E eu tenho certeza que ele estaria um homem maduro, estaria feito diversos filmes, já tinha feito, os planos dele eram altos, eram grandiosos. Ele tinha vontade de aprender inglês, ele comprou os livros, inglês, espanhol, ele queria ir ao mundo, né? Para ele não tinha fronteiras, porque ele fez uma carreira meteórica. Claro, mas eu queria que você deixasse o famoso artista José Mendes. Eu queria que você falasse o marido, o ser humano, o José Mendes. Vou ficar muito emocionada. Me faz muita falta. Muita falta. Faz falta na minha família. Faz falta para o meu filho, o marido, o companheiro, quem eu sempre era conselheira, trabalhava junto, me valorizava. Chegava sempre, a gente era unido com a família também, tua, né, Roberto? Família Zé Mendes. Dedicado, tudo, entendeu? Assim, ó, é uma falta irreparável, desculpa a emoção. Na verdade, não era isso que eu queria que você fizesse, mas a emoção tá grande. Desculpa. A verdade é emoção grande, porque eu vivi também esse momento, eu era menino, claro, mas a gente conviveu, que ela morava em Porto Alegre quando o Zé se acidentou, inclusive todas as rádios do Brasil inteiro. Quando sofreu o acidente, que faleceram todo mundo na Veraneio, as rádios todas noticiaram que o Terra tinha morrido junto, que era motorista, era empresário, era amigo, era irmão. Em última hora tudo, ele, né, não, ele se atrasou para ir, né? Então foi o Arthur. Era o e aí ele ficou em Pelotas, né? Isso, aí ficou. Ele ficou contigo lá, não foi, Isabel? Nós tínhamos que fazer umas programações também, que ele teria que viajar e acertar tudo, né? E aí ele se atrasou para ir, mas é o destino, né? Aí foi o Arthur. E realmente, a gente chorava abraçado, ele disse, meu Deus, Isabel, era para mim estar junto, meu Deus do céu, mas meu amigo foi, eu não tenho mais razão da minha vida. O teu pai ficou um pouco desconcertado, para não dizer bastante, com a morte, foi um grande vazio na vida dele. Aí meu depois ele foi cuidar do Robertinho, né, Robertinho, porque tu era tão novo, tu foi para a música, e ele foi ser o teu empresário e tal, para tentar preencher essa lacuna, essa tristeza, porque eles eram muito amigos. Verdade. Era mais que irmão. Eu gostaria, já sei que está no tempo de nós terminar o programa, e nós estamos aqui em família. Eu não estou nem fazendo programa aqui. Aqui eu estou só recordando, estou aqui com a Isabel, matando as saudades das minhas raízes. E poder mostrar para o Brasil quanto que faz bem a você ter família, você ter história. Nada se conquista. Com certeza. Só na base do dinheiro. Nada se conquista passando em cima das pessoas e achando que é melhor que todo mundo. Tem que ter história, tem que ter família. Humildade. E principalmente, muita, muita humildade, fé em Deus e fazer o trabalho. Porque não adianta você ser famoso, também, você ser rico, você não leva nada, nada, nada nessa vida. E esse momento que eu estou passando aqui com a família Mendes, para mim, está sendo uma das maiores emoções de todos esses anos que eu tenho de carreira de televisão, poder Obrigado. Estar aqui, Brasil, e eu estou passando aqui para vocês essa emoção que eu estou sentindo hoje com a família Mendes. Obrigado a vocês todos por ter ficado comigo nessa hora do programa. Quero agradecer a todos que estão aqui presentes. Você que não está... Dá tempo, começou a mostrar aí, não, diretor? Mostra todo mundo que está aqui assistindo a nossa gravação. Gostaria que vocês batessem uma salva de palmas aí, por gentileza.
Aí, ó. Obrigado. Obrigado, Rio Grande do Sul, pela recepção. Obrigado, Brasil, pelo carinho. E nós viajando, né? Viajando o Brasil inteiro, já estaremos no Nordeste, mostrar cultura, mostrar história, mostrar o forró, mostrar tudo que tem de coisas boas, porque nós precisamos de alegria, né, Isabel? Com certeza. Alegria. Eu posso dar um abraço a dois amigos que eu vi agora aqui. Odilon Teixeira, o radialista. O radialista mais antigo do Rio Grande, hein? Verdade. 50 e tantos anos de rádio. Isso. Meu amigo Amado. Amado? O Amado. Se não é o Amado Batista, mas é o Amado de Machadinho. Querido, esse é um fã de Zé Mendes, está sempre, ele vem lá do Paraná, está então, sempre aqui, está sempre. E tá, inclusive, o CTG, né? A sua esposa também, está o CTG. Aí, como é que é o nome do CTG? Desgarrados do Pago, um abraço. Abraço a todos que estão aqui, que estão realmente, que são amigos e fãs de Zé Mendes, que, as pessoas que estão aqui trabalhando, os funcionários, equipe, toda a tua equipe. Obrigado, toda. Eu posso dar um abraço pro diretor? Pode. Lindo. O diretor, assim, me encantei. Obrigado. Lindo, muito querido. Obrigado. Toda a tua equipe, toda. Roberto. Obrigado, Juliana, meu querido. Juliana, saúde, paz pra você. Obrigado. Parabéns pelos filhos. Obrigado, Dair Terra. Povo amigo de Goiás, Brasil, aquele abraço, aquele carinho, a produção toda, meus amigos, meus colegas, presente, obrigado mais uma vez. Fique com Deus. Bom, agora nós vamos matar a saudade no pupurri, pedacinho de cada música dos grandes sucessos de José Mendes, na voz, claro, de Roberto Mendes e família. Tchau, Brasil! Até segunda-feira que vem. Tchau, tchau. Era um baile lá na serra, na fazenda da Ramada. Foi por lá que um tal de Pedro se chegou de madrugada. Só escutei o zuzum, mas não sabia de nada. Só ouvi a mulher gritando, esse Pedro é uma parada. Abandonei a querência, contrariei meu coração, por andar muito cansado da vida que leva um peão. Trabalhava noite e dia e pagavam quase nada, arriscava minha vida, laçando foi na internada. Paris era um índio largado, morador lá na costa da serra, malandrão muito namorador, nos pandangos lá da sua terra. Quando ia dançar o maneirão, eu dançava bem agarradinho, era só na base do abertão. E a mulher reclamava baixinho, não aperta, Paris, não aperta, não aperta, Paris, não aperta.